Buenas pra vocês! Hoje eu tô aqui com mais vídeo aqui no canal de Nami Sketch. Parte 2 pro puzzle que eu tinha, né? Como é que chama? No último vídeo. Então bora lá. Como você passou por aquele monstrinho? Passando, é um vermelho. Por favor, não assiste esse primeiro do que o outro. Se você tá assistindo esse, vai pro outro que é o 1, entra no meu canal, acha? E depois você assiste esse, tá bom? Quando me dei conta, você já tinha se livrado dele. Por acaso, você tem o superpoder de atravessar paredes? Não. Eu quero um superpoder também. O superpoder de voar pelos céus como um Superman. Assim não terei mais medo de passar pelos espinhos. Eu quis dizer que poderia ajudar outros a passarem pelos espinhos. Como eu sou incrível! Esse cara só fala isso. O Jerry Clash. Não é Jerry Clash. Não sei qual é o nome dele. Falou no outro vídeo. Por favor, comenta aqui nos comentários. Bora lá, gente. Esperando o elevador. Depois tudo. Bota essa caixa aqui. Gente, foi burro. Qual que é teu nome? Quero saber qual que é teu nome. Esperando o elevador. Subir, depois abrir, mudança. Tu. Subiu. Eu vou pra esse lado primeiro. Primeiro tem que pegar essa caixa. Faz assim. E pega esse treco. Passa assim. Leva até aqui. Eu vou cair. Agora, gente, ali, ó, tá aberto. Eu tenho que pegar essa caixa, levar aqui. Caminho fácil. Ai. Bom. Propaganda, porque eu tava assistindo há muito tempo. Pronto, chega. Block Blast. Pronto. Que burrice. Se vocês querem ainda hoje vídeo de Brawl Stars, se inscreve no canal. Não, Pio. Ai, que parede chata. Gente, eu consegui com 1000 pontos na Supercell Story o Pekashi. A skin do Ash. Impecável, gente, é muito bom. 1000 pontos. Vocês vão gostar. Não, parede, De novo! É, gente, tá difícil. Esse gatinho, ele passa por tudo.
É sempre quando eu morro 3 vezes. Propaganda. Então, gente. Tô aqui depois daquele propaganda. Se eu morrer agora é propaganda, então... Sempre é naquela parede. Deixa eu ficar bem. Ai, falei. Propaganda, falei. Ai, desculpa. E pronto. Deixa a lâmina passar. Pula. Eu pulei no time errado. Se eu morrer agora, dá ruim. Ah, achei que era propaganda. É sempre na parede que não existe. Eu não tem parede, gente. Eu não estou conseguindo passar. Eu morro sempre no mesmo tempo, no mesmo lugar. Consegui? Tá gravando? Tá gravando, tá? Tava gravando. Ei, gatinho, deixe-me te contar uma coisa. Alguns viajantes deixaram comida enlatada pelo caminho. Se achar alguma dessas latas, você pode trocar com o comerciante por algum item. Troque comida enlatada por skin no menu. Skin? Nós nos acharmos uma saída e deixar essa igreja. Nós podemos ir à floresta atravessando a ponte. Tá bom, tá bom. Mas ainda podemos partir daqui. Comida enlatada no menu. Menu, gente. Não, que menu? Não! Eu saí. Por quê? Eu tenho... Ah, agora eu já entendi, gente. Ah, entendi. Eu deixo aqui, ó. E daí passa a bala, rapidão. Passou. Agora eu fico bem na pontinha, espero, vou. Na pontinha, espero, vou pro próximo. Bem na pontinha, pulo. Vou aqui, ó. Desço bem devagarzinho. Não quero começar. Demora. Fica grudado na parede. Grudado na outra. Gente, se vocês querem que eu trago de Level Devil aqui no canal, deixa muito like, porque Level Devil não é muito bom. É troll. Coisa troll. Então vamos lá. Kill 9. Puzzle em dobro. O que tem aqui? Aqui, ó. Deixa passar. Não! Ah, eu saí bem na hora. Ah, gente,
entendi. Passe vontade não. Entendi. Passe flash. O cartão de benefícios Cartão de benefícios. Demora! Vem aqui, ó, gente. Vem, dou uma assim. Espero outra bala passar. E fui burro. Venho, espero, vai, dou ali. Agora, gente. Gol. Isso. Isso. Não! Mas eu já sei como é que faz. Não! Não passe vontade não. Passe flash. Já faço O cartão de... propaganda. Gravou, né, gente? Gravou. Não, não vou lá não, tô com medo. Vou aqui. Por que eles construíram uma igreja justo na neve? Nenhuma das lápides aqui tem nomes gravados. E muitas cruzes estão em lugares que não conseguimos alcançar. Com tantas armadilhas dentro. Parece até que a igreja foi feita como se fosse uma pirâmide de faraó, executando qualquer um que entra nesse lugar. Se não fosse pela grande tempestade de neve. Talvez não iríamos sair daqui tão cedo. Tá indo. Ah, era pra gente ir junto. Ah! Agora espera. Não! Tinha que ir naquele bloco. Bora lá. Consegui. Não! Tem que fazer tudo de novo. Não.
Chegamos. Isso, gente. Depois dessa eu vou. Não, depois dessa. Isso. Venho. Não passe vontade, não. Passe flash. Gente, esse é o vídeo que cartão de eu tô benefícios no assim. canal e... Calma.